A agricultura consiste em técnicas de uso do solo para a produção de vegetais destinada à alimentação. Portanto, para que tenhamos alimentos, necessitamos de solo bem nutrido, clima, mão de obra, economia. Claro, relacionado ao desenvolvimento de tecnologias para a produção. Então, sendo assim, assunto resolvido? Não. Está no ar o programa Biosfera pela sustentabilidade do planeta. Bom, nós consumimos os alimentos de que forma? Simplesmente, nós vamos aos grandes estabelecimentos e compramos o que necessitamos, não é isso? Dificilmente nos perguntamos de onde vieram, quem os produziu, que outros recursos foram usados no processo, se houve modificação no crescimento ou não. Você já ouviu falar em agroecologia? Seria agricultura com preocupações com a ecologia, né? Adaptando... Hoje em dia, todas as tecnologias para evitar agrotóxico, para evitar isso e aquilo, né, corrosão, e, enfim. Envolvendo a agricultura e a ecologia, respeitando a natureza, respeitando os animais. Entende-se agroecologia como a produção de alimentos de forma natural, ou seja, sem uso de agrotóxicos ou adubos químicos. Mas é só isso mesmo? Para entender a agroecologia, nós precisamos, antes, entender o que é a agricultura convencional. E será que a agroecologia é a mesma coisa que a agricultura orgânica? A agricultura passou por uma série de modificações. Até o século XX, era uma atividade essencialmente de natureza biológica. A partir deste período, a agricultura passou a utilizar cada vez mais insumos industriais e, depois de 1950, acrescentar os adubos minerais, herbicidas, inseticidas e os mais recentes, os transgênicos. Novidades que geraram avanços, mas também se revelaram muito poluentes, com efeitos como perda de qualidade dos alimentos e esgotamento dos recursos naturais. Dentro de todas essas mudanças, a sociedade reagiu. Estabeleceu uma nova forma de produção em vários lugares do mundo, como Japão, Alemanha, Inglaterra, que ficou conhecida como agriculturas rebeldes. Esses movimentos procuraram, então, resgatar do passado técnicas que fossem ambientalmente mais adequadas e que também fossem mais interessantes do ponto de vista da qualidade do alimento. Esse conjunto de movimento ganhou o nome de agricultura orgânica, justamente como resposta ao processo de produção industrial. O termo agroecologia é dos 1800, mas ele realmente é ressuscitado na década de 1980 por um professor da Universidade da Califórnia, um chileno chamado Miguel Altieri. E o que o Miguel Altieri propõe com esse termo é que, para subsidiar de informações importantes para o desenvolvimento de agricultura sem veneno, que nós usássemos o ferramental teórico e metodológico da ecologia. Então, a agroecologia é o estudo das situações de produção agrícola utilizando esse ferramental metodológico. Por exemplo, hoje nós temos um grande problema com uma lagarta chamada Heliotes armígera no oeste da Bahia. Então, essa lagarta ataca muito milho, algodão e soja, que são as três culturas predominantes lá. Os pesquisadores da Embrapa Soja, estudando essa lagarta no Paraná, constataram que essa lagarta vem ao redor de 33% dessas lagartas, um terço das lagartas, vem contaminadas do campo com predadores naturais. Sim. Então, nós podemos utilizar esses predadores, ou doenças também, esses parasitas, e utilizar esses parasitas no controle dessa lagarta. Isso não se faz no oeste da Bahia, porque no oeste da Bahia o sistema todo é muito quimificado. Então, você não dá oportunidade a esses inimigos naturais se atuarem, não é? Então, a agroecologia é o estudo dessas relações predador-presa, relações de competição, reações de complementaridade, ciclagem de nutrientes, que são temas típicos da ecologia. Sim. Mas
o estudo de sistemas dentro de sistemas de produção. Os processos agroecológicos permitem que se tenha o controle químico ou não dos problemas. Na agricultura orgânica, porque se busca o controle de pragas, porque se busca a fertilização dos terrenos através de métodos naturais, na agricultura orgânica se utiliza com muito mais intensidade essa informação que a agroecologia gera. Apesar das práticas de natureza ecológica serem tão antigas quanto a agricultura, a agroecologia ainda é uma descoberta muito recente na humanidade, porque ao mesmo tempo que ela recupera essas técnicas milenares, ela procura agregá-las às tecnologias do século XXI. Esse é o senhor Eliseu Rosa da Silva, mais conhecido como simpático Tio Juca. Vamos conhecer sua trajetória na produção de alimentos. Tio Juca resolveu mudar completamente o processo de produção em sua propriedade. Resgatou o conhecimento antigo e o aliou às técnicas modernas. Mas será que foi sempre assim? O repórter Charles Viana acompanhou essa história de perto. A propriedade do Tio Juca fica a 40 quilômetros do centro de Porto Alegre. Desta propriedade saem três tipos de alfaces: cenoura, rúcula, beterraba, pepino, abóbora, tomate, berinjela, pimentão, hibisco, quiabo e batata doce. Além da propriedade ser um ponto de visitação de turismo rural, onde o visitante conhece o dia a dia da produção de alimentos e as boas práticas de produção orgânica. Um trabalho que é comprometido com uma produção mais saudável, respeitosa com os recursos naturais. É o resultado da colaboração de toda a família Rosa. É uma chance que a gente tem na vida de mudar, né? Eu acho que é bonito quando a gente muda para melhor, né? Eu me criei numa época que não se usava nada de produto químico, era há 70 anos atrás, 60 por aí, era tudo bem natural. Depois surgiu a onda de usar produtos químicos, a gente entrou nessa e surgiu uma oportunidade de cambiar de novo, né? Voltar pro limpo, né? Mas aí eu já estava viciado de usar, né? Eu sabia, parece que, né, foi muito difícil para dentro da vizinhança, tudo achava, pô, agora que tudo está indo, tudo indo bem com o remédio, né, o veneno, e eu vou mudar, né? Parecia, eu também achava que naquela época seria uma volta ao passado, mas quem me orientava dizia: Juca, isso é o caminho do futuro. O mundo ainda vai se voltar tudo pro limpo, pro orgânico, né? E o ecológico. Mudar não é simples, mas não é impossível. Essa troca de quando a gente está no convencional ali e vem pro limpo, o solo não responde. Essa é a grande dificuldade. Quando a gente tem um apoio para superar toda essa dificuldade, se torna bem mais fácil de superar, né? O Brasil está em terceiro lugar na produção de orgânicos do mundo, perde apenas para a Argentina e a Austrália, que ocupa o primeiro lugar. E ainda assim somos os maiores consumidores de agrotóxicos. Nada que existe no mundo real econômico é desprovido de interesses. Então, naturalmente, os setores que têm interesses econômicos na venda de produtos, de insumos para a agricultura, não venha o desenvolvimento da agroecologia como uma coisa positiva para o seu negócio. Sim. Agora, de maneira geral, a sociedade percebeu essa necessidade. E acho que é sintomático que praticamente a totalidade das escolas de agronomia no país hoje ou tem cursos de agroecologia ou procura professores para estabelecer estudos nessa área da agroecologia. Toda mudança gera um conflito, ainda mais no modelo econômico em que vivemos, onde o lucro é mais interessante. No próximo bloco você vai ver que o lucro faz parte, sim, mas não é a motivação. Para mim foi renascer de novo. Foi tudo começou naquele momento ali. Daqui a 30 anos, nós vamos viver um panorama de tecnologias agrícolas muito diferentes.